Chegou? Alguém que vai perto. E aí, meus amigos, minhas amigas, boa tarde. Agora são exatamente 2 horas da tarde. Essa lagoa, esse cenário lindo aqui hoje, ó. Eu veio para mostrar para vocês mais um vídeo. Hoje nós veio fazer uma pesca de tilápia e de lambari. E o que eu vou usar? Só a massinha de trigo, de farinha de trigo. Tá? Não vou usar outra isca não, vou usar só a massinha de trigo. Beleza? Um amigo meu já jogou um trato esse tempo aí. E ele falou que as tilapinhas mais ou menos lambarizada, pega tudo na massinha de pão. Elas vêm mais fácil. Então a pescaria nossa vai ser essa hoje. Vamos começar pescando lambarizinho. Vou usar uma varinha de uns 2 metros e pouquinho. Um anzolzinho da mustade, do menorzinho que tem. Vou mostrar pra vocês, não sei se vocês vão conseguir ver. Ó, anzorzinho da mustade, boinha e varinha. Pequenininha, curtinha, para nós pescar na beiradinha. Vamos fazer uma pescaria de lambari. E se entrar alguma tilapinha, for de um porte bom, nós vamos levar também. E se der tudo certo, mais tarde, na hora que o suor der uma baixada, nós vamos separar os lambari para nós fazer um fritinho. Beleza? Ó, frigideira, as coisas, tá tudo no jeito. E hoje eu tô com a minha filha Eloá aí, ó. Tá segurando o celular. Bora então, Lô? Bora. Fazer o vídeo? Oh, tava furado o bardo. Pegando? Uhum. Preparar a massinha aqui, galera, com a água. Ó, uma dica importante que eu vou dar pra vocês agora. Quando for fazer uma massa na beira do rio, você sempre usa a água da lagoa, do rio que você for pescar. E um pouco de água agora, um pauzinho que tava aqui, ó. Agora nós vai preparar a massinha de trigo, ó. Vou pegar mais um pouquinho da água aqui, ó. Ó. Aí, ó. Preparar, deixar numa liga boa mesmo. Ó. E meter o anzol na água. Beleza? Bora pro vídeo, que o couro come. Aí. Tá gravando. Apertando bem no anzor. Aê, olha lá. Então, o primeiro lambarizão já saiu, ó. Ele lá pegou. Mas vai juntar um tanto bom aí, depois nós vamos fazer um frito. Viu? Pega o jeito pra lá. Você pode jogar isso aqui ou pode guardar? Não, já de dentro. Deixa eu pegar um frito, vamos fazer um frito mais tarde. Aí, ó. Mostra lá. Mais um pro bornar. Olha aqui, ó. Tilapinha. Tilapinha, galera. Igual aquela hora, né? Uhum.
O povo tá ali vem e começa a aumentar o tamanho. Sem tilapinha. E os lambarilos? Tá um frito já ou não? Dá bastante, hein? Hã? Já vai dar bastante, hein? Vai? Vem, pega lá pra nós ver. Essa companheira minha, Loa, é bruta demais. Olha, galera. Oi, dá uma olhada nisso. Ó, vai, tem uns 50 lambari já. Ó, vou pegar mais um pouquinho. Daqui a pouco nós vai limpar. Eu vou limpar eles aí. Fazer um foguinho bem organizadinho aqui, né, Lô? E vamos fazer um frito. Beleza? É já já. Esperar o sol baixar mais um pouquinho. Quer pôr uma gavetinha agora. Pode tirar aqui, pra ser bom. Em cima o quê? É, tudo em cima certinho. Mas onde vai pegar o fogo? Põe em cima da... Assim? É, os outros de baixo aí tem mais, ó. Põe tudo. Isso. Põe fogo na ponta do papel aí agora. Aqui? É. Aqui, não, põe com o fusqueiro virado pra baixo. Senão queima seu dedo. Sim, ó. Aí. Foi. Agora não apaga mais, ó. O que eu tô usando aqui pro fogo firmar? Bambu seco. Entendeu? Ó, agora vem com a lata aqui, ó. A lata tem um corte aqui, ó. Ó. Aí invisto nele, ó. Ó. Agora eu vou colocar um pouquinho dessa madeirinha seca que eu achei ali, ó. Que é lasca de aroeira. Ó. Tá feito o fogo. Foguinho tá feito. Agora terminar de limpar os lambari, pôr pra fritar. Ó, segura aí. Agora não tocar. Ó, já limpei. Viu?
chuva, como é que faz? Um foguinho aqui. Foguinho. Aqui. Ó, foguinho pra galera. Ó. Bora fazer um barizinho frito, Lô, quando jantar? Bora. Faz esse limãozinho ali pra nascer um pé ali. Se esquentar a gordura aqui, já não joga. Pode estar ligado, não sorta não. Fala que eu vou colocar o peixe agora. Vai colocar o peixe agora? Quer vir mais perto um pouquinho aqui, ó? Só vim pra você ver, ó. Pra mostrar o barulho do fogo pro. Chegou? Olha aqui mais pertinho agora. Viu? Vem mais pertinho aqui pra você mostrar. Mostra a lambarizada, a porção. Vou lavar minha cozinha agora. 6:30 da tarde tem que. Já entra na lagoa, já lava essa poeira. Tem dessa de frescura não, aqui pescador sertanejo. Tá quase pronto aí, ó, os lambari. Já nós vai tirar pra nós finalizar, né, Lô? Já. Finalizar pra nós ir embora. Aqui é a janta nossa. Limãozinho, ó. Limãozinho. Cravo, catado no mato. Você que é apaixonado aí por um lambarizinho frito feito da beira. Mostra a lagoa, presídio. Olha que lagoa. Feito na beira da lagoa, que tal? Ó. Ó. Não deixar ele nem muito torrado, nem muito cru. Deixar ele no ponto mesmo. Galera, nós vai finalizando o vídeo aqui, ó, a pescaria de hoje. Eu e minha filha Eloá. Prometi pra ela, trazer ela, igual prometi pro meu filho Brian também. É, trazer na beira do rio, ensinar a eles fazer um foguinho, pegar um peixinho, comer um peixinho frito. Que particularmente pra mim isso aí, isso que é vida. E tá aqui, ó, vou tirar essa remessa lambari frito. Nós vai comer aqui com limãozinho e nós vai embora, beleza? Quero dizer para você aí que está assistindo o vídeo, ou você que não está assistindo também, quero dizer que para Deus abençoar a sua vida, vida da sua família, e nunca deixe faltar nada com vocês, com sua família, com todos vocês aí. E se tiver alguém passando dificuldade
na família, algum amigo. Em nome de Jesus, vai dar tudo certo, vai passar pela essa prova e você vai vencer na vida. Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Pode mandar um abraço para alguém? Pode, claro que pode. Vou mandar um abraço para minha avó, Vani. Aô, beleza, Lã. Um abração aí, então, para a avó Vani. O amor da vida. Valeu, Lu. Pode apertar no vermelho. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Step back.